É, né, Mudico? Tem dinheiro pra beber, não tem dinheiro pra me pagar, né? Só que inveja faz o mesmo. É por que não, rapaz? Que não vai me pagar o que é? Mas por que tá apanhando? É que não pagar mesmo, hein? Então tu escolhe, tu paga aqui ou tu paga no inferno, meu irmão. Eu não quer receber? Então vai me pegar. Eu vou mesmo. Vixe Maria! Essa briga eu não perco por nada.